ahí dale un frío. El greenhouse, bro, aquí estamos. Tal vez algo extra. Mientras tanto, me voy a servir. Balón, front page extra. Esa imagen. De acuerdo con el ministro de Justicia, Quincy Grigori, también hace investigación arriba del rol de campo de la comunidad. Ahora, para un gay, hoy versa, pero va a traer hoy en el campo de la comunidad. Correcto. Entonces, tengo un doble de organización de NMUE, de mucho de barrio, de todo el para meter una vista precisa en el que los que se tengan de otro, más analizar y estudiar la historia también de el manejo de prostitución de Gorsau. Sí. Y me da cosas, me da vista, está bom quando andas com a investigação, mas chega que a minha fuente está, não. Eu também pensei que a fuente, não para estar tempo, é coisa que eu vi urgente. A investigação estava em todo o tempo, então a boca conhecer campo e nos autos. Correto, não somente esse aí comigo, não sei o lugar, mensagem e matéria também, mas eu me dou aqui parte para fogo, me dou aqui parte família, é parte de saúde da nossa comunidade. Mas não é o que eu vou começar, mas o campo está cerrado agora aqui. Está cerrado, está crise e coisa na condição, bro. Um campo começar, para não ser que a água é caminho de botar. Correto. Agora aqui. Campo começar é tempo aí. O acordo só estava o Wild West completo. Sim. Eu imaginava 6 milhões para entrar para a refineria. Yes. Sem pareja. Barco nada treina na grande escala. Anda, guerra da Alade. Aqui vem. Temporada ainda não vem missa para confessar. Pastor Andy, não. Mas não tem tanto confissão. Está em lugar assim, né? Correto. Mas era bem inflamado que eu me dei no acordo só. Sim. E maleza. Maltrato viene, explotación viene de mujer. Antonio dice, no, bambuta, tú puedes ir un camino, camina, no se puede encontrar. Correcto, en Ámbota, el Consejo de Iglesia participa, gobernador, el director, ha instalado el grupo, mientras que la policía, de militar, alto acto de policía, GGD, todo el mundo está un time, vingue formular, sí, no. A gestão de 49 é lugar, abre suporte. Quando eu comecei a nascer, tinha de Amsterdam, de Universidade de Amsterdam, eu vim com o sol, para analisar como é o método aqui, implementá-lo aí na Holanda, como é a parte aqui na Jamaica. A Aruba também tem esse mesmo sistema, para Aruba o sistema não é. E barbanda de outro, não é? Tu lembra que é da capitão, ele é um barco chiquito, não me trouxe um barco grande. Malão, você sabe quanto tempo eu tenho para pedir roupa e ganhar e dar um balde com o bom? Nós temos um ZS, mas chamamos ele para o iPhone, cortesia de Star Motors, nós brother amamos agora. Que graça, dá um balde com extra? Pô, nós vamos dar um balde, é dinheiro com sino, eu estou com o resultado. Só que calor aqui, não dá assim. Malão, bom. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Caballeros. Ey, Malón. ¿Vos sacó Greenhouse? ¿Estás lejos de Campo Alegre? No, no, no. Un lugar que no se puede venir. Lo más de aquí. Vengo mejor ahora. O sea, tú se duerme. Tú no sales también. No, tú no sales un rato. Con aire fresco. Como saco otro gente. Ando viviendo. Tiende. No quiero tener ningún cubo. Pero no quiero que me haya bow. No se pinto. Porque no puedo ahora. Puedo tratar. Greenhouse sale ya aquí. Ahí va a Campo Alegre. Malón. É a pergunta de mês como que recebo o inteiro dia, tá? De como o campo acerra? Mal manejo, não. Mal manejo? Assim, mal manejo. Campo tá um negócio que pode florescer? Como larga? Antes ele ia trago piscento. Como larga? Solamente tinha coisas provadas no campo, com nós, e de nada, já, vou reparar, vou compreender, mas a minha vida, a boa aqui sempre me disse,
Não, governo se grepe em, põe ordem. Que negócio é esse? Como governo grepe em de negócio? Vaca, não, vaca. E nota diz um negócio. No supermercado, nenhum toco está. Vaca, é como que tem uma razão da governador e tempo de Gorsol, e tempo de diretor de Gorsol, a pôr um comissão junto com a existência de conselho de igreja, de tudo que nós vamos pegar para vir com uma solução para a comunidade. E tem seu valor social. Agora que não se você era campo, não era campo, será, brother, tem problema de bacaia, outro problema tem. E mesmo para um bar de snack aí era, brother, muita moeda em onde eu sou, tem que ir na trilha com o bar de snack, com uma senha, com o job. Esse campo está abrindo, não está de seguir? Como lá, é um grande para matar um tempo, tu gosta vai para o cliente, ainda que tenha necessidade. Roupa ainda, não te compro, é interessante para sobre, não tem necessidade com o outro time. Você como? Você botar tu para ainda, anda para demanda, rusga, criticar, decidir, riba, cosco, abo, não tem necessidade, ando abo, tá pensa outro, perdi roupa ainda, lembre sabe. Quando é grande, não, só que sabe ir a malho. Vamos morrer assim, não me quimera. Quando eu tenho um posto de judaça, quando é desabilita, quando mentalmente não tem algum problema, quando é de estresse. Quando não tem ganho, quando é fico. Também tem, que bem, seis meses, mas eu tenho conta, mas eu tenho uma proposição indecente. Começar a botar mirando em película. Porque assim, para bom que seja, porque sabe, você pode sentir que você falta, porque sabe, respeito. Não compreendo. Porque você vai, você deixa o cabo mesmo, você se bocou, você se bocou fantasia. Vai casa, nete, nete. Ou viver o ar. E coisa para mim, tudo importante, você tem que ir na coisa mesmo, você tem um peito que não quer ser vivo. Vamos, para bom que falta respeito, não. Você vai? Você vai ter campo, você busca um. Babos, três, ribadinho. Mas não, Wak, não está turindo a chão por trás do campo. Mas foi bem, se você passa por holandês, vai para trás do campo. Pode ir na chão, não é nem moeda, não precisa de mar. Wak, Rondo mundo, por bem campo, por. Traz, não, vou para trás do campo, que bem, como habitante. Sim. Não, tu rende por trás, menos Igor Sou. De com Igor Sou, não. Só no Igor Sou, se não, tu vi aqui nada. Não, vou ver lá, não pare ainda, mas para nós botar aqui Igor Sou que tu vai. E tem seu efeito. E dá uma não, que tu vi entrar também, não. Querer me entrar na casa, dá uma não, dá. Sim. Né, te rende, sério, bem isso que tu vou. Aqui não anda bem um rato, tu não vai no lugar, Beck. Vou assim aqui nada, porque daqui nada. Que vida boa ajuda no Baitim? Que vida boa caçar para a família? Tudo bem? Você como é? Coisa chiquita. Coisa boa. Mas a maioria é pior, você tem algo dominicano e colombiano. Correto, mas é mais fácil. Então, não tem mais esporte em ano. Agora, vou esporte em ano para fazer coisa e vou te controlar. Ele me disse mesmo, de Dorgo, é base da formar a capa na São Domingo, na Colômbia. Ando para tudo para o Copi Colombiano, vem em São Domingo, para o Vaco. Que te passa? Porque tem todo o tamanho do colô de dois países, né? Dando um diferente de cultura, ando para como é que me anda, tem gordo, flaco, chiquito, preto, branco, cabelo falso, cabelo falso, cabelo largo, é, não é, turcos, botanha, fora de dois países, para sobre nada multirracial. Para como é que tem gente que sabe assim, que é polaco, que é russo, que é kiko, vaca. Na ser Marta, na verdade, botanha sei, né? Pero na ser Marta, não tem porque era seis lunas. Pa, é três lunas, quando vini, ando, é gasto, não, quando anda mês, ando pa nós também, é idioma, não sei nenhum, russiana, tu vai, tá vivendo no São Domingo de Labini, vale a marcha bom mês. Pero, é costa outra, para não ter mais fácil, pero, tem roupa mais petição, tem roupa cliente que precisa me minou que drume que o mãe, que massagem. Porque o massagem é erótico. Tem um homem também, tu vai assim, coisa que você quer. Que é como laga. Mas sobre a tábua de pessoa, ele homem tem isso que se quis, mas é um pouco quando você casar, para sobre o mensagem, ele não é. Divórcio. Não, é assim. Nada se tocou o cubo. Depois, vim aqui para mim, cai a tende, tocou de boa de cama. Não é nada, não é seguro, discreto. Isso é importante.
que vou dar seguro, vou dar discreto, do nada não te passa com o sali para fora. Mas não, por que você montava? Ah, bota de um campo, bota de ativo de um campo temporário de Giovanni Vaillant, de fundo Giovanni Vaillant? Não, nem até como se traz nada. Ela sali, depois tem problema, ela volta a assassinar. Sempre tem caia, tem corrente na estrela com a família Irland, a família da Coisa de Donho, pelo tal e tal abogado, a toma over, tem direito de 30 anos, depois por bem outro abogado. Nossa, que falta compreender, cui. Vamos, não me ainda compreender, agora. O bombardeio ministério ainda compreender, não me ainda compreender, um começar assim. Não turta para dar mundo. Não, a despesa bem pleito, não que dá pleito aqui, para correr, só aqui, para que são, só aqui, para que são. Aqui, na teoria, nada, isso agora ter que dá, tudo que está faltando. Mas a dor que está de dura e bochincha, homem, nostálgico, homem, olha aqui. Olha aqui, nostálgico, baixinho, baixinho. Baixinho, baixinho. Campo triste, homem. Campo alegre, abre campo triste. Mas a palma está quebrada aqui, a palma na caia, homem, picão. Mas por que você não trabalha? Tem roupa e interesse para comprar lugar aqui. Mas, obviamente, sempre, roupa, tu é inversionista comigo, sou. Para qualquer outro negócio, que aqui por na Bini, nada para o lugar que eu comprei mesura. Mesura, para sobre o lugar, tá? Este é um lugar à parte. Nenhum lugar no mundo, bom, não tem um lugar a abrir-se daqui. Bom dia, abre para nós dentro. Perdão, mano, abre. Estou aqui, estou aqui. Pula. Ai, não, pula, mente, estou aqui, que data aqui, que curva aqui, não, não vai, não. Vamos borrar, vamos borrar. Ei, Malão. Mas não está começando hoje, não pode vista de hobby visionista, estou sempre interessado em campo. O que é tanto saco de campo está hoje? Não é campo está? O campo está, mas não temos a ministra também fazer uma investigação, um rol de campo. Para o tempo? Esse é de custo, não. É coisa fácil, é coisa por aí que lê. Quem está doente de campo? Vai. Tem diferente entre pretender um andadonho. Esse é de juízo, de coisas. Mas, guarda, percebe que tem muito custo, não se deu uma crise, se você está me sentindo na mesa, guarda. Bota donho, põe, abo, claro. Como te abre lugar em todo? É donho ou tem que abrir lugar? Agora é que é perigo. Correto, mas, guarda, a banda não confiava com a fiscalidade. Quem está com o donho, não deve confiar. Oh, eu comprei. Tu é donho, não deve confiar. Não, é só um, não, não, briga com o seu durante turta, para um, não, que split, e copi, ronco. Que o bom sabe o que está passando, mas é importante o governo me diga. Mas sobre isso, tanto que o bom não faz nada, e fuma a mira, acaba muita moeda, e eu não estou para mal cruzar com o hambúrguer. Nossa, quando esse aí, nós precisamos tomar ação a walk, e logo aqui, mestre abre, mas ele não tem a necessidade. Agora o governo confisquei, não? O que o governo passa com ele? Vender com os amigos, não? É por lá que ainda que eu comprei, é por velho, é por se tudo é custa que posso, mas um colinho assim, por sobre a Edna aqui, e acaba. Quando ainda perde o logo? Aqui tem a segunda, direct, não vende ainda. Direct. Então, vou mirar. Tu rendes indirectamente, tu rendes allora quei non manco, ti taxi también dirà, ti è su un gudon a taxi, no è da biba, vai cheiro. Romulo, specialmente per Romulo Roschien, ma MC, non è belluna del luogo che a Ziva quando vai a quello tu già marzo, ancora temporale. Buonaga. Ah, ma mi senti falta, amo. Vado ancora a Marta Scacca, da Marta Scacca, che bene. Qua banda, no. Dai, turbanda, poi dopo, sai che come? Campo está um lugar, uma empresa, um grupo social. Mas sobre ele é bizarro. Está de gaia na sala, vem prisão, não. E um caminho ali, não é trabalho. Nada bem, nada papel, nada papel, os outros não tinham. Com todas as consequências, mama não solteiro. Nango, eu tenho uma criança social, turma, nanuma, bacinta, na caminha, bota coach, roupa, gente, atrair um dono de campo, tem que botar compra coisa que gente para comprar, se bota ajuda, gente, vende. Muito menos coisa. Tudo coisa, que vende, nossa, de repente, bota a mora sopla. A senhora, quando bota a banho, a senhora, que bem. Bota compra um dedo, não, a senhora perdeu. Fica, senhora, não tem mais essa daqui, bro. Oh, yeah, sí, porque señores, está un fiel, fiel. Vamos, Jean Mars, señor, también sabe, ¿no? O sea, un beata tiene un codo, Jean Mars, un maidor.
O senhor também sabe, e sem que tenha de amar-se nos unhos durante as tensas de Bessem, ou sobre a Júlia da Bivicense, quer dizer, e da cumbra comida, e da sua vaca. Você, quanto gente rondou de campo, tenta viva de lugar aqui, andou, e também não é um social work, mas, que bem, não é pena para o trabalho, of, de necessidade, e dança, che mi dà proprio questo campo da potarsi mi perché non si può un trappo da me perché è parte e parte negativa tutti parte assassinata che dentro Guarda, no, però sei di nata per quel campo, sei da cuore, non può passare il cammino. Non passa il cammino, non è assassinato da una di nata, da una di per quel campo. Solamente. Non persi di otto, non da sa che, non da che nana, non mata, che bene. Sei di nata per quel campo, sei messo, ho paura, mi dite di, mi devi sapere un corso, un atto, un po' doloroso. Sì. Ora può mira, è un po' da mente a bobo, devi sapere, tu mamma carie, tu mamma carie, ti viene questo sentimento, non si sta violente contro l'altro, chi con un po' razza. Sibu of Abuasi, because I'm a secret to live. Not just a ballo rabbi, the Peter don't go incredibly with the Bombokita sitting. Malong, a Lugakita, Opi, Opi, mucha, apparent virginidad, Akidin, Mini Homer. Was it just so joyful? Campo Legre. Fiesta now. Halloween party, Campo Timun Gym, Campo Tim Boutique, Tim Castile, Solanti, un palace, a trust and tram and a palace. Correct. Da Hopi Coast, swim back, and the Lemmy Savati, Hopi Master Fitty Show. We never go Mosan, who grew up Asiatic, or the Bissami, Wag, Campo, or the Sex, Masashi. This woman will have a woman, and I'm with the mayor of Belavoca Bay. Who drew me thinking like a Labaca Bay, Biorea. But I'm Masashi, then the best, no. But what? The Hopi Coast, no necessity, Hopi Bay, Lemmy Savo, Nos, Hopi Bay, mi deve un programma non che avrei da coach e famiglia a mes mi deve solo adù non posso ombra attenzione e galina non da parla e galina non da parla suai e che alchi rendi l'ande banda la ghiombo non è che da pidi non da pidi non da pati no no bambaglia no tanti in cubo non pone botta non da baglia cubo botta nada a che nana e gana i da relax non da bai tra bing assi na gos bai na gas si che tra bobro o te gas da mongio sen minno altro cosa di kinder un bimbo tem roupa viral também a cor ronda nem com a cor sol que tem último ano aqui ainda homem não cor sol a sacanagem casa com ele sim não acontece isso acaba sempre um juiz holandês a casa com o último ano aqui não está bimbo bom parede de juiz não está que menor preto ela foi esse cabo assim por dia nada era um fara que tem aí super treta do que o galinha nandi nabe não se quer a gente aqui pero ela mostra com uma hora de super tem Amanda, ora na bella potrei di notte, Amanda e potrei non smira, guarda, tu sorti e dobbiamo chiedere, voi vedete i tecnici sono bei standards, come dobbiamo chiedere, e non anche potrei mi telefono, non c'è tutto il flusso con questo, non dobbiamo chiedere come sopra, e lo cacchi, guarda, non c'è una cosa molto buona segretaria, molto buona commissione, ho un problema, mi non dobbiamo chiedere, potrei dire un ombro. Il ministro non è, al ministro segna. Non dobbiamo mandatare, non dobbiamo ministro. Mandatario, tanto non ha punto della casacca a prendermi la figura di Machibini, allora tu rende, abbia che dì, ma mira tu rende, è che si può dire, infusionista, over di refineria, over di energia, over di tour, costruzione di gas, beton, porta, tour sorto di petrolio, Mas quando freima, anda me tropeando de muito moeda, quando está treinando. Ainda sabe, então não é problema com o bombo. Não é problema. Tu vem que arranca a boca bem, não arranca a boca bem.
Sabe yo poco harto poco bello. Me lo corre cruel grande la puta de. Nada de rank, nada con su poco poco cruel. Le digo, "Mae, mi pasa para cumbe bien, eh no, amo de bien, que tiene depende mujer, esta la cosa me le está quinta. Pero ahora en mi buena rime llamar, puta ladies night también, eh. Que rime no, nada. Guarda, nada bien, le me sabe, a mí me te pisa. Mami rey en nan, en mue. Ado bise. Perdón, pero mira en mue así como, en mue de verdad, verdad, en mue señor y se va que tiene, ¿no? A mí te puede obes cursi, por mucho nan de escuela avanza y crupen tiene damas en tiene grande. Está en viaje, el laser nada más era que a caer en shock. O sea, mira en de grande, o pitribi. Ando me te pisa guac, la que tiene un biba. Dorfe sí, pero. De un muralla cerrada. No, en nada nacía con nosotros, real. Nacía. O sea, en nada más, está cuatro zonas de provincia, no cuatro zonas. ¿Por qué tu baita pretendemos sobre? De mi esposo, ordenan bien y no se va a pasar por valla para nada que sea. Ando tiempo de obtener una madre buena escucha que venda con una bula, como esa misa, como esa tiene. Pero también turista, no gusta bien y no cupe de show. No tour, cambia su fortaleza para dar seguridad. ¿Por qué tienen cuatro murallas? E quatro muralhas, bota cana libre. Tur país, camina de prostituição, bota cinti e vibração de violência. Bota gai na cara estranho, daqui da wabo. Bota com joias. Aqui na Anan, bobai turende, aqui na Anan, estranho tá no ora executivo na cara. Juveno de Molosiana, Juveno de Punta, Nan, Nate, Nan, Radio, Dragonet. Es cultura de campo, Angel Attack, whatever happens in campo, stays in campo. Yes. Tengo un poco de cómo te piso acá. A mí también te piso cómo te dice, guac, niño, bueno, así es. Pero si vos estás así, guac, vos así es, legal, seguro y discreto. Que bien, bien el hogar. Vos sobre mi saco, obviamente, no tiene necesidad, pero que bien, toque si abuelo, guac, tienes abuelo, no tiene necesidad, pero ahora, inversionista, bien, ¿no? Siempre inversionistas me dirán, hey, ¿por qué no se campo? No estoy con vaina. Entonces, me te piso, mato, pa, opi, gente, ejecutivo de Corsau, pero no con la mesa bien, pero entra en la fuerza también. Pasó para que Corsau no tiene ama, pero yo ya no creo que a tu cusin de Rafelbergo, a Rafelbergo, a Track Placer. Campo Negro es un Track Placer mundialmente. Como la gente que conoce es asiático también, y empecé para estar así. No es por una mucho más tanto servicio, no es por hacer mucho más tanto cosas. Entonces, esto suena muy extraño, pero aquí, mi también. Está con tiempo más, sí, que tiene mucho más tanto cosas que existe y es lo que ama y está pensando. Pero mira, bachelor en party. Sí, está juega, ambo, en de hombre, en de hombre. ¿Vos te acuerdas cuando te pensaste que nada puede ser también? Está bien, está una historia total. Cuando me dicen, bueno, bailando en un comisión o aquí, perde tiempo. Abre el hogar, lague el hogar dry, si te apoyo otro manejo. Abduna, Tony Castre, no estaría bien. Besora. Hermano, un placer, ¿sabes? ¿Cómo? Dague, dague. ¿Cómo es ese? MG. Mas ya duche me con que te acuerdas. Mucho fue. Oh, hombre, que te quieto. Más yo, mi casa, me llevo a alguna mi casa, hombre. Ah, claro. Así, pues, no sé, una cosa de lección, una cosa, sí, pues, ahora. Es que ni vaya, me casa, trabajo, vimos que. Ando mica sabe que alguém ainda me engasta minha mão. É sim, me deu um vaca. Até agora, quero ir dia a dia. Ó, outro coisa, eu vou me duas, eu vou me grade. Albuando com a equipe, estamos.